Ah, isso eu comecei quando era muito, muito pequeno. Isso eu só acho que foi com 4, 5 anos de idade. Porque é o seguinte, a minha mãe tinha... A irmã da minha mãe, que era mais jovem, tomava conta de mim quando os meus pais saíam. E assim, naquela época os meus pais eram mais jovens, eles gostavam de agitar, sair, eles saíam bastante. E ela que ficava tomando conta de mim, né? E ela era fã do Elvis Presley, tinha 14 anos, então assim, ela morava na Rua do Bispo, a gente morava na Rua do Bispo, né? Lá na Tijuca, no Rio de Janeiro. E a própria Rua do Bispo já tinha uma tradição, né? Porque assim, era ali onde saiu Tim Maia, Roberto Carlos, Erasmo Carlos, toda aquela turminha. Então ela ficava namorando na janela, ouvindo assim, aquele som, né? E eu lá, dormindo no berço. Aí tipo assim, foi através dela. Uma vez os meus pais voltaram de viagem e eles ficaram assim, não conseguiam me fazer parar de chorar, né? Aí chamaram a minha tia, socorrinho, que, pô, que papo é esse aqui, o garoto tá chorando? Ah, deixa que eu resolvo isso no instante. Foi lá, pegou um radinho, colocou no berço e fiquei quietinho. Aí, e era assim, rock? Era rock. O impacto de 64, o primeiro impacto, foi o fato de uma série de ideias que nós tínhamos a respeito de futuro, evidentemente, e de como organizar a vida e dessa coisa da utopia, não é? Ter desmoronado. Me lembro que encontrei na rua, ali na Esplanada do Castelo, no Rio de Janeiro, Fausto Copertino, me perguntou, o que você está fazendo, Brinquedo? Estou indo para Brasília. Você é doido? Digo, qual o problema? Para onde você vai? Se for para a universidade? Ah, universidade, aquela universidade acabou. Em 1967 a 69, nós fomos para Nova York, ele foi fazer mestrado em economia. Ele e Renato, meu marido. Ficamos lá, as crianças foram para a escola, que foi a melhor coisa que aconteceu para eles, né? Carmen Tereza, um mês depois, já estava falando inglês, toda exibida pelo telefone e tudo. E o Renato e o Júnior não falavam. Eu disse, mas meu filho, não entendo como é que você não fala inglês. E eu só falo inglês quando eu souber falar muito bem. Ele não falava. Aí, deu uns 2 meses, ele abriu a boca e não parou nunca mais. Quando eu ouvi falar em Brasília, eu queria que meus filhos nascessem em Brasília, na época da inauguração. Não deu. Porque até que em 73 nós conseguimos e chegamos em Brasília, que foi muito bom. Quando Juscelino fundou Brasília, o meu marido era diplomata e ele veio e eu vim também. E nós vimos a criação de Brasília, naquela festa, aquela coisa toda. E eu fiquei assim, enamorada com Brasília. Aí meu marido foi transferido para vários lugares e tudo. Mas nós afirmamos que um dia nós voltaremos para o Brasil. Foi uma escolha por amor. Que idade tinha, Felipe? 9 anos e 2 meses. Não falava absolutamente nada de português. Abriu a porta, a gente chegou numa tarde linda em Brasília. Tava um dia assim... Aí chegamos, quando ele entrou, ele já entrou na frente, olhando todos os cômodos e olha que legal isso, olha que legal aquilo, mexendo em tudo. Quando ele viu o quarto dele, esse é meu, Carmen Tereza, obviamente. Esse é meu, Carmen Tereza, eu já entendi a mensagem, está bem. O que sobrar, então, será meu. E dito e feito, quando foi em abril de 68, eu vim. Com a criançada e exatamente pensando muito em que Brasília seria um lugar melhor para nós criarmos os filhos, né? Um mês depois, nós conseguimos alugar o apartamento da Colina, a famosa Colina. E uma das fotos mais, assim, saudosas, que nos causam mais saudades desse tempo, é uma foto que eu tirei logo que eles assim chegaram, mexendo num monte de terra, assim, com graveto e brincando na terra, aquela terra suja, né? Entre aspas. A Colina é uma superquadra dessas onde todo mundo mora no plano piloto, superquadra, só que é a única superquadra de Brasília que não tem um número. Todas as outras são 104, 111, 203, tudo. A Colina se chama Colina. E ela é uma superquadra localizada dentro do campus da Universidade de Brasília, dentro da UNB, a alguns metros do Minhocão, que é o principal prédio da universidade. E foi uma superquadra funcional, aqui que os professores que vinham de outros estados durante a formação do UNB moravam. E quando a gente veio de Curitiba para cá, meus pais são professores do UNB, a gente veio morar aqui, a gente veio morar justamente nesse bloco aqui, bloco A, apartamento 36. E aqui que eu conheci praticamente todo mundo que veio fazer, digamos, a minha formação de ser humano, né?
Tinha aqui o Feio Flávio, hoje no Capital Inicial, morava no Bloco A também. O Toninho Maia, grande guitarrista, que deu todo o suporte para as bandas de Brasília começar. Aqui morava o Gucci, que veio ser o baterista da Plebe Rude. Tinha um baixista aqui, nesse aqui, no Bloco D, que é... Eu praticamente escolhi tocar baixo porque ele tinha um baixo, entendeu? Eu falei, isso que é baixo, isso que eu quero tocar. Só tem 4 cordas, deve ser fácil. Vocês morando na Colina, no momento que acontece a invasão da Universidade de Brasília, em 68, você, que lembrança você tem disso? Eu estava no prédio da Biblioteca Central, que é onde funcionava o departamento, quer dizer, a nossa faculdade, e ouço o atropelo, né? Pés correndo, subindo a escada, gritos, etc. E, que é isso? É polícia, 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 etc. E ouço tiros, né? E, quer dizer, meio sem saber o que fazer, eu digo, eu tenho que ficar aqui. Inclusive porque a biblioteca estava cheia de alunos estudando. Fui até o porão, lá já estava a polícia pedindo identificação aos estudantes. Mas eu me lembro que eles, então, estavam tentando invadir, quebrar a sala onde funcionava o centro acadêmico da faculdade, né? E eles estavam dando pontapés nas portas porque eles não tinham chave. E eu cheguei para eles e disse, olha, isso aqui é um bem público, o senhor não pode quebrar essa porta. Vamos procurar a chave, né? Um molho de chaves, tamanho de um monte, né? E não achava a chave. E o policial já veio com raiva. Aí disse lá uns palavrões, mandou todo mundo pro inferno e foi embora, né? Foi embora, infelizmente ele foi embora. Porque dentro da sala não tinha nada demais, mas tinha latas de tinta. Tinha pincel que o pessoal usava para fazer pichação. Então, uma arma terrível. E a turma... os filhos estavam em casa nesse momento e eles viram a polícia. Eles estavam lá da janela de casa, moravam no Bloco A, último andar, e tinha um janelão. E a gente via os estudantes correndo pelo mato. Eles viam, porque eu estava na biblioteca. Depois eles me relataram, né? Eu sempre procuro, assim, me lembrar quando que eu descobri que existia música. E eu acho que foi quando eu morava no Rio de Janeiro ainda. Ou seja, com 5 anos de idade, um pouco antes de vir para Brasília, eu me lembro de um samba. Quando eu morrer, me enterrem na Lapinha, calça, culote, paletó, almofadinha. Olha, essa é das minhas lembranças mais antigas de que existia uma tal de música. As pessoas traziam toca-disco aqui embaixo, tocavam seus discos, falavam sobre música. Tinha gente treinando instrumento o tempo todo, bateria, guitarra, baixo. Chegou o momento em que o Fê, na própria colina, ele ouve alguém fazendo percussão, batucando, tocando bateria, que era o Rodolfo Cardoso de Oliveira, filho do Roberto Cardoso de Oliveira, ilustre antropólogo. Foi da orquestra aqui. Que foi da orquestra sinfônica daqui, depois do Rio de Janeiro. Ele tinha uma bateria e ele comprou a Pinguim. Então, a gente ia na casa dele e via aquela Pinguim, era uma coisa extraordinária a bateria. E aí ele queria vender a bateria, a primeira bateria dele, que era uma Caramuru. Ele resolve vender uma bicicleta. Nós tínhamos dado para ele uma bicicleta. E com o dinheiro da bicicleta, ele compra uma bateria. Meus pais não souberam de nada, só depois. Eles ficaram até assim, pô, como é que você vendeu o seu presente? Olha a bateria aqui, né? Então, eu comecei a tocar, então, aos 13 anos de idade, e logo comecei a tocar com meus amigos da colina. Como eles ainda eram guris, né? Eles não tinham, assim, uma formação. Eu, naquela época, não prestei atenção, não. Foi a partir do momento que ele começou a tocar violão. E os meninos que iam lá em casa já eram mais especiais nessa área, né? Eram os também que gostavam de música, que era a turma da colina, que eram colegas da cultura inglesa. Chegou uma hora em que surgiu a possibilidade de uma bolsa de estudos do Conselho Britânico para eu estudar, fazer o mestrado em biblioteconomia na Inglaterra. Esse ano de 77 na Inglaterra foi o ano do punk rock, que já tinha começado antes. Nos Estados Unidos, você já tem bandas no início dos anos 70 já com essa linguagem mais crua de rock and roll.
Mas em 77 é quando a coisa explode na mídia. Um acaso, eu comecei a ouvir um programa do John Peel, um DJ chamado John Peel. E eu comecei a ouvir esse programa e virou uma coisa religiosa. Quando a gente foi para a Inglaterra em 1978, a gente foi um ano depois que o Fê, que é baterista do Capital, voltou de lá. Bernardo, que é meu irmão, que depois fez a escola de escândalo, e eu, a gente, todo domingo, tinha um clubinho lá, chamado Top Rank, onde iam os shows. A gente ia lá, não importa qual banda que estava tocando. Eu tive a oportunidade de ver todas as bandas que estavam tocando na Inglaterra nesse período, com exceção dos Sex Pistols, porque eles não tocaram, eles foram banidos. E comecei a comprar muitos discos também. E ouvindo o programa do John Peel, eu gravava o programa. Mas quando eu vi o Johnny Rotten, né, o Sid Vicious, cara, o Steve Jones, Paul Cooke, com aquelas roupas, né, rasgadas, aquela atitude, aquela fúria, era uma experiência visceral. Meus colegas da escola achavam aquilo o fim do mundo, o fim da picada. E falando mal da rainha, como Sex Pistols, eles achavam aquilo horrível. Então, sabia, eu tava lá, não era inglês nem nada. Adorava aquilo. É, na minha escola, lá, eu fui nos primeiros punks. Eu me lembro que eu comecei, de repente, de uma hora para outra, no segundo semestre de 77, eu comecei aí com a calça toda remendada e comecei a usar alfinete. Aí eu ganhei de presente de uma amiga minha uma coleira de cachorro mesmo. E eu adorava a minha coleira, eu usava ela direto. Eu vim para Brasília quando eu tinha 12 anos, né? Aí eu passei, basicamente assim, a minha formação é toda daqui, porque eu acho que são os anos mais importantes, né, adolescência. Eu fiquei aqui de 72 até 84. Eu conheci o Renato na meados de 78, conheci ele numa festa que eu fui, e ele tinha levado os discos, e lá tinha os discos de punk também, tinha Sex Pistols, The Clash, e eu fiquei surpreso de encontrar um jovem em Brasília, que conhecia esse punk rock. A gente tinha esse interesse em comum de gostar, assim, de rock, né? No caso, rock inglês. E, no caso, as bandas punk, quando apareceram, né? Era aquela coisa, assim, tipo assim... ter o primeiro compacto punk que foi lançado, que era o New Rose do Damned. Aí, isso, um amigo da turma tinha. Acho que quem tinha esse era quem? Deve ter sido o André Miller. Aí, depois, saía o primeiro LP punk... que deve ter sido do The Clash. Então, quando a gente se conheceu, conheci o Renato, o Flávio conheceu o Jerusa, e eles começaram a frequentar a Colina, se formou o núcleo inicial da turma, né? Que eram as bandas daí, o Aborto Elétrico, né? Eu, o Flávio e o Renato. Quando a gente fica adolescente, ou, sei lá, 14 anos ou 15 anos, a gente saía para acampar. Depois a gente começa a ir por conta própria. Depois a gente fica mais velho, já pode dirigir carro, aí a gente vai. E aí sim, já vai mais a turma que ficou, a turma mais próxima, que era o pessoal das bandas, né? Nós, com Dinho e Renato, Russo. Do outro lado do lago, a cidade parecia cintilante. Podíamos estar em qualquer lugar do mundo. Nossa cidade, ao menos de longe, bem poderia ser Londres ou Nova York. A imensa quantidade de álcool na nossa corrente sanguínea ajudava a criar a efêmera ilusão. A única coisa que era constante era a vontade de não estar ali. Mas minha intenção não é cobrir o meu relato de cinza para fazê-lo parecer mais profundo. Não que não fôssemos ou nos achássemos densos, mas o principal é que era incrivelmente divertido. Na verdade, éramos, isso sim, incrivelmente pretensiosos. Mas voltando ao lago, ele refletia as luzes dos ministérios e criava na água um efeito de caleidoscópio que amplificava mil vezes o efeito de toda a farmácia que corria nas nossas veias. Orgulhosos por nos acharmos diferentes do resto da nossa geração, era cômica a confrontação com os fatos. Ali estávamos, completamente bêbados, de frente para um lago poluído, feio e lamacento, achando que éramos o farol do país. Depois de nossa passagem, nada seria igual. Os revolucionários do Planalto. Éramos, naquela época, não mais do que meia dúzia de gatos pingados. Eu era relativamente novo na tribo, recém-convertido, e como bom cristão novo, um dos mais fervorosos apóstolos. Nós somos o futuro da nação.
Nossa missão era de propagar a nova ordem. Se fôssemos um pouco menos arrogantes e um pouco mais cultos, saberíamos que não estávamos dizendo nada de novo. Mas a adolescência tem muito pouco a ver com bom senso. O lago era um dos preferidos locais de encontro, por ser longe o suficiente para não sermos incomodados por gente de fora ou pela polícia. E nesses encontros, um dos assuntos prediletos eram as histórias de como havíamos nos conhecido. Apesar de naquela época nossa amizade ser muito recente, agíamos como velhos conhecidos, contando histórias de guerra. Suponho que também servia para impressionar os recém-chegados. Isso os colocava no seu devido lugar, o final da fila. Ninguém vai falar, não, você não vai conseguir, não vai dar certo. A hierarquia era determinada pela ordem de chegada. E por essa lógica, o líder supremo, o Messias, era o Renato Russo. Um pouco mais velho do que o resto de nós, sua sabedoria parecia não conhecer limites. E o segundo no comando era o Fê. Juntos, eles tinham estabelecido o marco do que viria a ser lembrado como ponto de partida para a nova era, o aborto elétrico. Era uma vez, há mais de 10, há uns 10, 12, 13 anos atrás, uns molequinhos que andavam de skate juntos, entre eles Dado Villa-Lobos, Dinho, Ico, que hoje é fotógrafo e faz as capas do Capital, Bi Ribeiro, eu, um monte de gente, e por aí vai. A gente era molequinho e nessas tardes infindáveis de Brasília, aquelas tardes morosas que o tempo custa passar, que você fica, ah, amanhã tem aula, aquele velho... Aquela atmosfera de tarde de Brasília, sempre tinha umas bandinhas tocando. A partir de uma certa época, eu me lembro que isso começou a se tornar uma coisa cada vez mais presente. Sentado embaixo do bloco, sem ter o que fazer, olhando as meninas que passam, matando o tempo, procurando uma briga, sem ter dinheiro nem pro guaraná. A gente estava sentado embaixo do bloco, sem ter nada o que fazer. Sei lá, com seus 15, na adolescência, 15, 16, 17 anos. E caía à toa. 16, à toa, conversando, trocando ideias e falando sobre o nada. Sim. E aí, a gente sabe que o bloco é o seu território, aquela é a sua casa, é seu território. Eu comecei a escutar a música por causa dessa atmosfera, dessas tardes. Meu coração palpita mais forte aqui em Brasília. É diferente. Mas a gente veio do Rio, sem dúvida. A banda, como trabalho, é mais... Pra mim, assim, tocar a guitarra foi uma coisa que nasceu aqui. O gênese dos Paralamas, tá certo, foi em Brasília, sem dúvida alguma. Nasceu, a Minhoca... Na época que a gente morava aqui, 76, 5, por aí, tinha uma coisa de... bandas também. Nesse muito momento forte. Eu peço licença porque eu não sou de Brasília. E aí a gente ficava entusiasmado com o pessoal tocando. E aí um dia aparecem três caras. Pra gente que tava ali, a gente tava jogando futebol, né? Calção, camiseta rasgada, falando besteira embaixo do bloco. Na verdade, falando basicamente sobre sexo, né? Onde é que tinha as meninas, onde tava todo mundo. Passam três caras ali muito diferentes, assim, a primeira sensação foi que se destacavam do que seria o habitual, as pessoas, dos transeuntes, eram uns proto-punks, eram uns caras que já estavam ali, eu achei esquisitíssimo e muito feios, chegam lá, tiram um color jet e picham, e a pergunta ficou no ar, caramba, quem são esses caras? A gente andava o tempo inteiro juntos. E foi o começo dessa história da turma, né? Que ao tocarmos pela cidade, primeiro no Foods, lá na 110 Sul, né? Onde era o Cine Carim. O Foods talvez tenha sido um momento que eu entrei, assim, pra... Assim, tocando. Eu tocava bateria, eu acompanhava os ensaios do aborto, mesmo porque eles não se apresentavam muito, né? Eram basicamente os ensaios, né? E... coincidentemente, o Fê não me deixava tocar na bateria dele depois do ensaio, sabe? Ele não deixava... Concedia.
Ele não deixava ninguém chegar perto, assim. Não sei por que ele deixava eu tocar. Eles faziam esses shows que a gente chamava shows relâmpago, descalçados. A gente chegava num lugar, montava equipamento, pedia uma tomada emprestada na calçada, depois um palcozinho, depois ele deixou a gente até trazer um caminhão, que a gente tocou em cima do caminhão. A gente alugava um caminhão. Esse caminhão de velho, sabe? E colocava a turma toda lá em cima, viu? E eles saíam por aí tocando. Que país é esse? Que país é esse? Que país é esse? Aborto Elétrico era uma banda que o André Pretórios ia formar com o André Miller, que é do Plebe Rude, e com o Felipe, do Capital Inicial. E o André Pretórios era filho do embaixador da África do Sul. Era o Sid Vicious Louro. Tinha 2 metros de altura, punk, assim. Eu encontrei com o André Pretórios, tinha esse lugar chamado A Taberna, que ficava perto de onde eu morava, na 103 Sul. E era um point, assim, sabe? Um lugar onde, assim, você bebia um chope, uma coisa assim, tinha uns salgadinhos. Aí, um belo dia, veio descendo esse Sid Vicious Louro. Aí, assim, isso, assim, grandes momentos do rock and roll. Eu olhei, assim, eu vi que eles estavam conversando em inglês, que eles estavam com uma menina chamada Megan, que era tipo uma bruxinha, assim, sabe? Anos 70, linda. Aí eu cheguei assim, Megan, oi, tudo bem? Oh, hi, Renato. Aí eu falei assim, poxa, eu imediatamente virei pra essa aparição, né? Eu falei assim, hey, man, do you like the Sex Pistols? Sex Pistols, joia! E amizade instantânea na hora. Foi engraçado porque o Renato me falou um dia, Fê, eu encontrei o guitarrista pra nossa banda. Eu falei, quem é? Ah, um sujeito chamado André Pretórios. Falei, pô, eu conheço ele. Aí foi aquela coisa, né? E como quis o destino, eu falei assim, poxa, cara, eu toco baixo. Aí ele falou assim, poxa, cara, eu toco guitarra. E a gente conhecia, os dois eram amigos do Felipe, Felipe Lemos, do Capital Inicial, que era o baterista, porque sem bateria não dá pra fazer uma banda de rock, né? Uba, joia! Vamos fazer uma banda de rock. Então, quando a gente teve essa reunião, eu falei, pô, galera, eu pensei no nome, Tijolo Elétrico, né? Aí o André e o... Eu lembro dos dois olharem pra mim assim, Tijolo Elétrico. E aí o André Pretórios, na hora, ele falou assim, não, o nome é Aborto Elétrico. Até que o Dinho um dia chega e fala, cara, vamos pintar uns caras ali no Foods, vamos lá ver. E era final de tarde, começo da noite. E fomos, cruzei o eixão ali. E era ali do lado da lanchonete uma tomada. E os caras... Era o Aborto, era o Renato tocando guitarra já. O Petróleo já não tava. Era o Flávio no baixo e Fê na bateria. E foi, assim, impactante. Foi um negócio que... E uma das primeiras pessoas que apareceram foram o que a gente chamava a Turma dos Diplomatas. Que foi o Dinho, o Dado, o Tavo, o Ico, o Bi Ribeiro. Eu tava lá vendo já, hipnotizado, a palheta dele caiu. Eu fui lá e peguei, entreguei na mão dele, que ele tava tocando a guitarra. Teve silêncio. É, uma Janine preta, Les Paul, né? Modelo Les Paul. Foi determinante pra mim, eu posso dizer claramente isso. Foi muito além do esperado, foi... É isso, deu... Um pouco tempo depois, ter uma banda com o Renato e virar o que nós viramos, né, ao longo do tempo. O Aborto Elétrico durou... Acho que até 82, eu acho. Aí teve várias formações, mas sempre o núcleo com o André Pretórios. Aí depois que o André Pretórios foi para a África do Sul, porque ele foi servir o exército, aí foi uma maior comoção na turma, teve choradeira e tudo. Aí, sabe, ele tinha namorada de Ine. Aí era assim, sabe... Ele saía correndo, quebrava uma garrafa, assim, I love you, Ginny! Aí ficava, tipo, imitando o Sid Vicious, escrevendo o nome da namorada dele no braço e chorando. E a gente, assim, poxa, que mundo injusto e cruel. Ele vai pra guerra matar as pessoas que são inocentes e tudo. O quarto dele tinha, assim, uma montagem com várias capas de revista da Time Newsweek, tudo com soldados, sabe? E a gente era rebelde, punk. A história da Baquetada é... Uma semana após a morte do John Lennon, nós estamos no final de 80, né? E a gente foi fazer esse show no Cruzeiro, e o Renato sumiu, desapareceu. A Yoko Ono mandou uma mensagem para todo mundo no mundo inteiro, que às 16h, que seria 16h no Brasil, durante 10 minutos, era para todo mundo fazer uma meditação pro John. Eu adoro essas coisas, né? Ele foi pro meio do cerrado orar, e a gente montando lá a parafernália do show, e o Renato aparece na hora pra fazer o show, com aquela cara de dandy, e eu muito pé da vida. Tomei um porre, eu acho que eu devo ter tomado um daqueles... um garrafão inteiro daqueles de vinho, bem barato, inteiro, e tava completamente... Mas vou fazer minha meditação pro John. E eu tô lá bêbado, eu deitei, agora é a hora da meditação do John. Aí deitei lá, fiquei pensando em John Lennon.
e tudo, e o dia tava escuro, tava cinza, tava nublado e tudo. Batata, deu 4 horas, o tempo começou a abrir. Isso foi uma coisa mística. É dessas coisas que eu vou me lembrar pro resto da vida. Abriu e saiu um céu maravilhoso, um sol, sabe, assim, o sol aparecendo atrás das nuvens. Eu falei assim, poxa, que legal, essa meditação tá funcionando mesmo. Aí depois, quando a gente foi fazer o show, aí o Fê cismou que eu não tava tocando bem. E tanto fez, tanto faz, entendeu? Tinha umas 50 pessoas, se isso, estavam lá assistindo e tudo. Aí teve uma hora que ele falou, pô, Renato, você faz tudo errado, não sei o quê, blá, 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 blá. Pegou a baqueta e ficou tipo um reizinho, assim, atrás da bateria. E eu, num ato intempestivo, joguei a baqueta nele. Pum, e me tacou uma baqueta, eu olhei assim, ah, mas não tem. Saí da banda. Aí depois de noite ele foi com a namorada Inês, sabe, né? Porque a gente era super amigo e tudo. Ele falou, Renato, volte, Renato. Renato, volte, volte. Não quero mais, tá? Aí eu virei o trovador solitário. Chega o fim de semana e todos se agitam, sempre à procura de uma festa. Nós estávamos tranquilos, né? Fora do Brasil, quando aconteceu a Roconia. Quando nós chegamos aqui, é que esse nosso grande amigo, que já morreu, Ayrton, contou-nos a história. Disse, olha, aconteceu isso, isso, isso. A gente caiu das nuvens, não é? E, evidentemente, não havia mais nada o que fazer. O leite estava derramado. Os meninos participaram? Todos três foram presos. Os seus filhos? É, todos três foram presos. O Fê, o Flávio e a dona Heleninha. Eles faziam um convite impresso numa seda. Então, não, é papel de seda. Um papelzinho vegetal. Papel assim. Vegetal. Ele tá grudado num papel, mas um papel cartão, e tá escrito assim, venha curtir um som baseado no bosque, né? Então, na caravana, a gente põe muita caravana, um carro maior, mas vão, assim, umas 10 pessoas dentro da caravana. E a gente, então, saindo aqui do Lago Norte, subindo, de repente, tem um comando, né? Puta, a gente dá aquela gelada, né? O Fernando... pega o volante, que eu tava no volante, eu passo, vai, Fernando, troca, a gente troca, assim, aí ele pega o volante, aí a polícia para, vê aquele carro lotado de gente, fala, onde vocês estão indo, né? O que vocês estão fazendo? Não, a gente vai numa festa. Aí eles, dá uma risadinha, na festa, por favor, podem ir, então, boa festa pra vocês. A gente, pô, que legal, tamo com sorte, né? Aí vamos, quando ele tá chegando, assim, de repente a gente vê, né, os policiais com metralhadora, fuzil na mão. Aí eu, na minha ingenuidade, falei, pô, olha só como a festa tá organizada. Eles estão até organizando o estacionamento, né, cara? Tá. Você sai do carro já com a mão pro alto. Só chegando, gente. Senta aí. Todo mundo sentado. Imobilizado aí. Pra senta no chão. E vai chegando, todo mundo que chega vai sendo, né, o carro é parado. E todo mundo sai e vai pro chão. Eles fazem uma triagem. Quem é filho de militar? Ah, eu. Vem pra cá. Os caras mortais, eles põem em ônibus. E vai um monte de gente. O ônibus acaba virando uma festa. Acho que o Gucci começa a falar. O Gucci era desbocado. Ah, você vem cá. E revista o Gucci. E o Gucci tinha levado, pra sacanear com o Renato Russo, ele levou uma perna de boneca. Uma perninha de boneca, uma perninha de plástico. Tipo assim, eu falava, o Renato sempre me pergunta, e aí, Guti, você tem algum baseado, você tem maconha? E aí o Guti falou, eu vou falar, eu tenho uma perna, porque perna era... Era sem digamos, cruzeiros. Sem cruzeiros, chamava perna. Perna, quina e galo, sei lá. No jargão. No jargão dos maconheiros. É. Então, eu tenho uma perninha, Renato. Ah, é? Ele ia assim, ia sacanear. Ele ia dar a perna da boneca pro Renato. E, bom, aí o Guti faz isso com o policial. Ah, eu tenho uma perna. Que o amigo que tinha ficado aí para tomar conta, mais doido do que eles. Então ele vai à polícia, jornalista, pede socorro, né? E chega lá, ele, não, eu tiro os guris, me dá aqui, eu sou responsável por eles, assino os papéis, levo os guris para casa, etc. Então até hoje tem lá em casa um papel que eu guardo, que é o auto de infração. Me lembro muito bem do Kissinger. Kissinger, ele veio a convite do reitor do UNB, que era o Azevedo à época, para cá, e o Kissinger simbolizava, naquele momento, ele simbolizava o mal. E, obviamente, a reação foi a esperada. Né? Cercaram completamente esse prédio, cerca de 500, 600 estudantes, com ovos e tomates, e dentro só tinham deputados, ministros, né, diplomatas, e as pessoas ficaram atônitas. E quando as pessoas começaram a sair,
os estudantes fizeram um cerco, um corredor polonês, né? E aí era o embaixador da Rússia tomando um ovo na cara, o Leitão de Abreu, que era, né, o ministro da Casa Civil, um dos homens mais poderosos do Brasil, também tomou ovo. Quer dizer, era uma situação cômica. Aí no meio daquela confusão, a tropa de choque cercando o prédio, né? Eu chego e coloco a câmera Super 8 colado no escudo transparente do policial, né? Aí de repente ele bate com o cotovelo, eu caio, né? Aí quando eu vi, porra, o cara vai acabar comigo agora. Ele vai lá, me ajuda a levantar e pede desculpa. Eu acho que o Super 8, ele tá no cinema, ele tem a mesma estética punk. Meus primeiros filmes de Super 8 foram feitos assim, com a câmera tremendo, sem saber o que estava acontecendo, porque eu não sabia filmar. Da mesma forma como o cara que estava aprendendo numa banda de rock em 1981, não sabia tocar. Ocorreram grandes espetáculos aqui dentro, né? Mas eram espetáculos meio underground, né? Mas um dos que eu acho mais marcantes foi o último rango do Jesus Pingo, né? O Pingo tinha feito Hair, tinha feito vários filmes com Arnaldo Jabor, né? E ali tinha uns tachos enormes, né? Em que os atores, durante a peça, iam preparando um sopão, né? E no final, os mendigos das arredondezas, os atores e o público se confraternizavam, né? Tomando esse sopão. O Renato Russo descia por uma corda, né? Parecia-se um Tarzan do Terceiro Mundo, né? De óculos, de óculos e tudo, e subia e aterrissava. Cadê o Pingo? Pingo! Oi! E aí? Tava esperando vocês aqui, ó. E o que é isso aí? Champanhe. Ó, vamos abrir uma champanhe, né? O que é isso, cara? É pra nós, rapaz. Tá aqui, ó, Vladimir. Todo dia eu via aquele rapaz punk, com as calças jeans, assim, toda recortada, com o cabelo todo estranho, assim, lá naquele canto, assim. Ele todo dia assistia espetáculo. E ele ficava lá no fundo, recolhido, ele era muito tímido. Aí um dia eu falei, vem cá, quem é você? Como é que é? Tal, pá, eu sou professor de inglês, não é? Mas eu gosto de música, eu tenho uma banda e eu queria lançar minha banda. Eu falei, como é o nome dessa banda? Ele, Aborto Elétrico. Opa, legal. Vamos então montar um espetáculo que eu acabei de escrever, que chama O Último Rango. O Renato já estreou com o espetáculo em cartaz. Eu falei, entra aí, vem cá. Então, aí ele entrou, pegou e tocou aquela música. Que país é esse? Sabe aquela música? Ele tocou aquela música, quando ele terminou de tocar, ele pegou a guitarra e... pá, quebrou a guitarra, jogou pra plateia. Aí, porra, o cara se lançou. Na hora que ele quebra a guitarra e joga pra plateia, ele tá quebrando o seu coração, o seu interior, e tá jogando todo o seu ego, né, no lixo e ofertando seu id para aqueles que estão assistindo o negócio. Então, o que eu acho que eu fiz, na real, o Renato Russo, foi liberar o id. Eu dei um beijo na boca da Cássia Heller. Quer dizer, ela deu um beijo na minha boca, né? Eu fui dar um beijo no rosto do Renato, que pela sua condição, sua opção, assim, devia gostar mais, ele deu um pulo para trás. E a Cássia me deu um beijo na boca. Quer dizer, é estranho isso daí, né? O cara que gostou de homem, tudo, fugiu do meu beijo. E a mulher... que gostou de mulher. Era a timidez do Renato. Era a timidez. Nós estamos na saída do Distrito Federal. Justamente daqui a pouquinho, nós estamos iniciando uma jornada gigante. Uma viagem de cerca de 7 horas até a cidade mineira de Patos de Minas, onde aconteceu pela primeira vez uma banda de rock de Brasília sair dos limites de Brasília, que iam se submeter naturalmente e atendendo os apelos da aventura, da juventude, etc., a esse ritual de iniciação. Era esse ritual, era o início disso há 30 anos atrás. E é uma tentativa, essa viagem, de recompor, de recuperar essa memória desse momento que é importante para a história do rock em Brasília. Imagine uma eleição. Já estou vendo a cara do futuro.
futuro prefeito. Em 1982, a plebe era a banda de Brasília, né? Em termos de rock alternativo, né? O punk, né? No caso, o pós-punk, a plebe era a banda, né? O Renato foi chamado para fazer um show, né? Em Patos de Minas, né? Mas como o aborto tinha acabado, só ele falou assim, bem, eu tô com uma banda nova, e o cara, como é que é o nome dessa banda? Ah, o nome da banda é Legião Urbana, mas vocês já fizeram um show? Não. O Renato liga pra gente e fala assim, cara, ó, pintou um show pra gente pra fazer em Patos de Minas. E a gente, aonde? Eu era o mais moleque da turma, né? Tinha 15 anos de idade. Então eu tive que pegar a autorização dos meus pais, só que eu não tinha RG. Então eu levei meu passaporte americano, que eu sou meio americano. Menor não podia viajar desacompanhado de um responsável. Eu acho que até hoje não pode. E eu fui o responsável dele. Você assinou um documento? Assinei um documento, foi responsável pelo filho. Trouxe eles são de volta, são e salvo de volta. A coisa mais marcante da saída de Patos de Minas é que esses barcos à polícia, eu acho que marcou o começo de vários esbarros que o rock de Brasília teria com a polícia, com a censura. Legião teve música censurada, a gente teve música censurada, assim, censurada em disco, né, que foi proibida a difusão. Eu pego o bonde andando em Brasília, porque quando eu entro no Capital, as bandas já estavam na iminência de chamarem a atenção de jornais, revistas de Rio e de São Paulo, do Rio de São Paulo. Eu saí de Brasília para morar no Rio em 77. Uhum. É, mas a gente tinha os amigos e sempre manteve contato. Uhum. Muito através do Bill. O Bill era um embaixador, filho de embaixador. E ficava trazendo notícias, ele viajou. Uhum. E eu via que tinha uma coisa muito interessante acontecendo lá, e eram os amigos. Eu lembro a primeira vez que saiu uma matéria, o Hermano Viana, irmão do Ebert, escreve numa revista, chamava Pipoca Moderna. Pipoca Moderna, chamava. E ele vai até Brasília e as bandas todas se apresentam para ele na casa do Fê. Foi engraçado essa chegada lá e a expectativa que tinha, sabe? Como que eu fosse salvar a pátria. E quando ele aparece, cara, é assim... E eu já conheci o Hermano da minha infância, da 104. Pô, conheço o Ebert desde que eu tenho 10 anos. Mas quando ele vem fazer a matéria, todos também ficam completamente embriagados por aquilo. Olha a imprensa! E eu me lembro... Acho Pedro Ribeiro, irmão do Bi, falando para mim, olha, você está indo para lá, mas não sei se o Renato vai aparecer. Já era tratado pelos outros como um ídolo e se comportava já como uma pessoa muito famosa. Que seria, será que ele ia receber ou não o jornalismo? Mas eu não sou jornalista, eu sou amigo de todo mundo. Tô vindo para dar uma força. É totalmente comprada essa matéria. No meio da noite, ele chegou e veio me dizer, olha, eu não costumo mais sair de casa, mas só vim porque você está aqui. E logo no outro dia, na casa do Fê e do Flávio, eles organizaram um show. Eu morava com o Pedro Ribeiro e ele chegou e me falou, cara, os caras da Legião Urbana vão te chamar. O Bonfá falou que se você tocar que nem o David Bando, Talking Heads, se tiver uma onda assim, você tá... Eu falei, cara... Foi o primeiro show que o Dado tocou na Legião Urbana. A gente tocou Ainda É Cedo, eu toquei a música no baixo e cantei. O Bonfá tocou bateria e o Dado ficou fazendo barulhinho, que a gente chamava, faz barulhinho que tá joia. Aí ficava apertando o pedal e fazendo... E aí nasceu a Legião Urbana. Quando a gente chegou de ônibus em Patos de Minas, né? Todo mundo com guitarra, meio ralado da viagem, né? Que são 5 horas, 6 horas de viagem, mas no ônibus, né? Que a gente chamava ônibus toco duro, né? E logo de cara, quando a gente desceu no ônibus, assim, eu vi que tinha um policial. Eu lembro que eu reparei duas coisas. Um, que ele meio olhou pra gente com a cara meio torta. Por quê? Porque todo mundo chegou esfarrapado, segurando um instrumento. E pro policial, né? Isso nunca pode ser uma coisa boa. É quase como se fosse, assim, devido às proporções, meio um faroeste, assim, um spaghetti western. Chegando, assim, né? Sabe, os forasteiros e todo mundo olhando meio torto pra gente. Algo ruim iria acontecer. Todo mundo foi pra... Vamos ver o local do show, né? E era uma arena
né, de rodeio. Aí eu cheguei bem no cantinho, né, no topo da arquibancada, né, e o sol tava de costas pra gente. Aí eu lembro que eu levantei o braço assim, eu tirei uma foto. Justamente quando eu tava passando um caminhão, pipa, escrito Pato de Minas. A gente realmente a gente tá em Pato de Minas, né? Era extremamente precário, assim, mas pra gente, né, acostumado a tocar em lanchonete... Ah, vocês não foram pro hotel quando chegaram? Hotel que hotel, diária, nada, não existia isso. Eu lembro que o rock brasileiro tava no berço, assim, né? O rock dos anos 80, claro. Mas, ó, pra gente de Brasília, como não estávamos acostumados a nenhum camarim, nenhuma regalia, então eu acho que os estábulos... Então a gente ficava deitado aqui, né? Batendo papo. Era o lugar onde eles expunham os animais, era chão de concreto, e aqui tinha um lugar onde botavam a ração. Mas tava tudo limpinho, não tinha... Ração, né? Pros bichos? Pro bicho, né? A gente ficou deitado lá, botava uns papelão, ficava deitado. Não tinha o que fazer, não tinha. Era esperar a hora do show. Pois é, então, esse coxo aqui era nosso camarim. O nosso primeiro sofá. A galera veio pro show, olha só. Mas não era fato? Se vira aí, ó. Calma, calma. Opa! Olha só. Olha, Vladimir, calma. Eita! A Legião subiu, eles cantaram música urbana, né? Os PMs armados vomitam música urbana. A plebe subiu, a gente cantou Voto em Branco, né? Seja alguém, vote ninguém. Aí depois que a gente fez esse, né, o show, a gente desceu e não, realmente não tinha muita gente. Eu lembro que tinha mais policial do que plateia. Né? Tinha uns hippies velhos assim, olhando o negócio, mas... E a gente ficou fazendo piada, meio sacaneando. É, quen, quen, quen. Aí o André fez... Cadê o Pato de Minas? Então, os PMs devem ser os patos, né? E eu, quen, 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 quen. Você imitava pato do microfone? Sim, mas aquela coisa de inocência de moleque, né? Pô, você tinha 15 anos, né? Só quando deram voz de prisão, a gente... Opa, eu acho que são PMs mesmo, né? Uhum. Aí levaram todo mundo. Eu lembro que a gente foi... Levaram a gente pra lá. Chegando aqui, eram 10 pessoas. Aí eles separaram, né? Em dois grupos. Provavelmente aquela coisa do interrogatório, pra ver se alguém se contradiz, né? Uhum. Aí ficaram o tempo inteiro. Cadê o carro de vocês? Essas letras? Que história é essa de PM vomita? Voto em branco? Não tem voto direto? Tá maluco? Não sei o quê. Que história é essa? Cadê o carro de vocês? Insistindo. Cadê o carro de vocês? Cadê o carro de vocês? Mas eu só soube no fim, quase, que eles tinham sido presos e foi uma confusão. E eu aqui, a mãe coruja latina, mama judia e tudo, se levantou e ficou louca, ficou uma loba. Eu queria matar o Newton Cruz. Você achava que ele era o culpado? Era o culpado. Era a pessoa, né? O culpado era o Newton Cruz. Eu gritava, eu quero um avião Cessna, eu mesma dirijo, eu vou bater lá e vou pintar o diabo e depois eu pego o Newton Cruz se tocarem no meu filho. Eu tava voltando de umas férias escolares com minha turma, uma viagem escolar, a gente foi lá pra Cabo Frio de ônibus, né? Na volta, por acaso, foi exatamente quando a emenda de Oliveira tinha sido recusada pelo Congresso. Então, o que que aconteceu? O nosso ônibus foi parado, uma blitz, subindo com metralhadora, achando que era um piquete, entrando em Brasília. Lembra que a ordem era assim, ninguém entra, ninguém sai. Aí, de repente, chega um ônibus, um bando de jovem vagabundo no meio. Eu lembro até um amigo meu, cara, o Judas, ele tava deitado assim, ele acordou com um cara com uma metralhadora. Subindo com metralhadora, e olha que tinha um bando de filho de diplomata no ônibus. Imagina, isso podia ter sido um incidente internacional. Aqui, policiais da Polícia Militar e da Polícia Rodoviária estão de prontidão. Eles revistam todos os carros, da documentação ao porta-malas. Mas a fiscalização é maior nos ônibus. Até a lista de passageiros é conferida. Aí quando eu chego em casa, eu liguei a televisão pra ver, eu liguei no Jornal Nacional, aí tava passando um documentário sobre os 15 anos da invasão soviética no Afeganistão. Ué, mas e a emenda? O que aconteceu? Aí, afinal, vai ter voto direto ou não vai? Nada. Era de censura. Aí, sem brincadeira, a letra de proteção veio em 5 minutos. Quando o sol se pôs, você tá ali no saguão, você olha o Congresso, a rampa, aí eu vi o Congresso sendo cercado.
por caminhões do exército, jipes e tal, e desceram todos os pracinhos e fecharam o congresso de mãos dadas, assim. Aí eu olhei pro Dindim, Vasari. Todos os funcionários públicos, os ministérios, a Fazenda, Itamaraty, todos aqueles que do lado direito ali, saindo, buzinando. E aí a gente viu o Newton Cruz com o chicote, dando chicotada ali na L2. E eu ia andando, e com um bastão de comando, eu batia assim, num capô, no outro capô, e ia admoestando os motoristas. E o pessoal viu eu fazendo aquilo. Então, na medida que eu ia passando, as buzinas paravam de tocar e os faróis eram apagados. Porque eu ia falar, o que é isso? Não faça isso! O general está aqui, que história é essa? As bandas de Brasília se estabelecem neste momento, ali entre 83 e 85, né? E os Paralamas conseguem, então, um contrato com a gravadora EMI. Os Paralamas entregaram uma fita da minha época de Trovador Solitário. Mas eu lá com meu violão cantando Eduardo e Mônica e Geração Coca-Cola acústico. O Jorge Davidson era o diretor artístico. Ele me passou esse cassete para eu dar a minha opinião, aparecer. E era Renato Manfredini. Aí tinha ali Faroeste Caboclo, né? Tinha Que País É Esse, tinha outras músicas, só ele, com violão. E eu achei fantástico, né? Eu achei, assim, incrível. Era um momento de apostar nesse tipo de atitude, né? Quando eu ouvi aquilo, foi uma porrada. Você passa a identificar claramente as bandas de Brasília, não só pela sonoridade, mas também pela sua poética. E foi complicado porque, assim, a gravadora queria que eu fosse uma espécie de Bob Dylan do Cerrado. De repente, a gente apareceu lá. Nós somos a Legião Urbana. Oh! E aí, eles tentaram fazer uma primeira gravação com a gente, que era uma versão acústica de Geração Coca-Cola. A coisa não deu certo. A gente voltou pro hotel, falando, olha, não vamos, sabe? Porque a gente tinha atitude. Aí, a gente não tava entendendo o que eles queriam daquela música. Geração Coca-Cola, por exemplo. A música era três acordes. Uhum. Somos os filhos da revolução, somos os burgueses, tem religião, era pá. Assim, dá um outro formato para aquilo. Rock and roll é isso. Rock and roll vem da África. Extinto. Já disse o Renato, né? Nego fala, tua música é o samba brasileiro, mas samba, assim como rock vem da África, né? E bateria é o que chama a chuva, né? E de repente você tem que tirar, antes de você gravar um som, você tinha que microfonar tudo, passava por um microfone, uns fios, ia parar lá dentro da técnica, onde tinha um cara com uma mesa fazendo o som, mandava pra você no fone de ouvido, e aquilo era o som. Eu falei, nana, tá uma merda isso aqui. A gente se reunia e falava, cara, não sei o que tá acontecendo, acho que não tá acontecendo, as coisas não estão rolando. Aí alguém veio com a ideia, pô, eu acho que eles querem um arranjo meio tipo The Cure, All Cats Are Grey. Aí a gente ouvia, será? Falei, cara, não, isso não vai dar certo. Somos os filhos da revolução. Não, isso não vai rolar. A gente não é famoso, não é conhecido, não é nada. Por que eu tenho que fazer uma coisa que as pessoas querem fazer? Eu vou fazer o que eu acredito, né? A banda vai fazer o que a banda acredita. A gente ficou mal, porque aí o cara chegou, o Jorge Davidson, chegou pra gente e falou, cara, é o seguinte, eu quero de vocês isso aqui. Pegou um disco do Bob Seger e botou. Eu não conhecia Bob Seger, ignorante total, absurdamente ignorante. Mas eu olhei, ouvi o Bob Seger e falei, cara, sei lá, eu não vejo aquilo ali, aqui, não sei, e tal. E aí a gente resolveu ir embora. Voltar para Brasília. Então, estava um dia de manhã na gravadora e me aparece o Renato, Dado e o Bonfá, um movimento grande ali no saguão. O Renato furioso, o Dado super furioso.
o Dado... Que é calmo, né? Que é calmo, né? Mas o Dado tava assim, alterado, tava chateado e querendo marcar passagem. Mas já tava marcando passagem com as secretárias para Brasília. Nesse meio caminho ali, entre o escritório do cara e ali, a gente tinha cruzado o Mayrton Bahia. Que virou pra gente e falou assim, ó, calma. Vamos conversar, né? Aí eu chamei eles pra minha sala. Aí começamos assim... Final da manhã, o quê? Eu acho que, sei lá, 11, meio-dia, sei lá, por aí, a conversar e fomos até a madrugada. Nossa. Conversando. E nessa conversa, eu comecei a falar sobre a indústria fonográfica, né? Essa relação de custo e benefício, dos artistas que são produtos, daqueles que não são produto, aqueles que gravam disco, não porque simplesmente querem a fama, mas porque tem uma necessidade de se comunicar com o mundo e só sabem fazer daquela forma. Então, ali, foi uma conversa regada a tudo, né, que não só ao intelecto, mas também aos aditivos inerentes da época, né, e aos anabolizantes da época. E foi uma catarse, né? E, nesse momento, eu assumi com eles um compromisso. Eu me comprometo de brigar e garantir que o disco de vocês vai sair com a cara de vocês. Vai para casa, que a gente já chama vocês aqui, tranquilo. E a gente voltou pro Rio, para Brasília. É o momento que o Renato tenta cortar os pulsos, né? Na verdade, ele corta os pulsos. Agora, não se sabe se ele realmente tentou um suicídio ou se ele fez isso para chamar atenção, né? Porque, na verdade, os cortes não foram profundos, né? Minha prima estava comigo. E nós queríamos, porque queríamos, ir para algum lugar. E aí começou a imploração. Vai para a mãe. Pelo caminho não deixava. Não deixava. Foi para o pai. Pai também, só se a mãe deixar. É óbvio, a mãe não deixava. Ah, porque elas iam para alguma bagunça de rock, dessas coisas que eu sabia que não era para elas. Assim, onde tinha muito... rolava muita droga, uma turma da pesada. Mas não, eu nunca proibia que elas saíssem, porque eu não queria que elas saíssem. Eu não queria que elas saíssem para determinados lugares, mas era diferente. O problema, então, é que elas proibiam sempre, porque a gente só queria ir para esses determinados lugares. Mas não houve jeito, ele interferiu, ele foi no quarto, o Júnior. Vocês não vão deixar, não sei o quê, aí brigou com os dois, eles foram categóricos, disseram não. E aí ele foi e se trancou no quarto. De repente, ele grita, mãe! E foi um grito diferente, ela já estava dormindo de pijama. Foi muito chato, foi muito ruim. Saber, falou, caramba, a gente vai... Cortou e... Mas eu acho que foi mais um impulso... assim, cortou, mãe! Sabe? E ela ouviu e foi. Quando foi, estava... Ele estava com os pulsos cortados, ensanguentado. O Renato faz esse ato extremo, digamos assim, é atendido no hospital, é levado pelos pais para o hospital e acaba tomando uma grande bronca dos pais, né? Mas eu fiquei tão brava com aquele guri naquela hora. Não tive peninha, não, sabe? Eu achei, porque eu detesto esse negócio de suicídio. Eu acho que ele ficou muito decepcionado comigo. E tinha toda essa carga biográfica dos grandes ídolos, né? Ian Curtis, que se enforca aí com 23 anos. E, enfim, o Renato era uma esponja de biografias da música e do rock, né? Finalmente apareceu em cenas a Emílio Rondô, que se dispôs a produzir a gente, né? Depois de muito custo. Sabe, a gente brigava com ele, tudo assim. A gente tava gravando Ainda É Cedo, e aí a referência pro Zé Emílio era uma coisa do Bruce Springsteen, cara. Putz, Bruce Springsteen, pra mim, nessa época, eu tava ouvindo Sex Pistols, Ramones, né? E a coisa do pianinho, né? Aí eu falei, ah, Zé Emílio, por favor, né, cara? Dá um tempo, né? O Bonfá, ele sempre resistia a qualquer sugestão. E em vez de argumentar, em vez de dar opções, dar alternativas, era um não e como se fosse uma criança mimada. E a gente já tava toda hora, a gente se embarreirava assim, e ele, não, vou embora. Aí saiu do estúdio, foi lá para fora, tava chovendo, ele entrou no carro dele assim. Também tinha um limite de paciência, fui cansando, até uma hora que eu falei, cara, não aguento mais. Quando o Zé Emílio saiu, o Renato olhou para mim e falou, bom, fácil, ele foi embora, a gente vai embora também, cara. Os caras vão mandar a gente embora pra casa, cara. Eu fui pro estacionamento, entrei no carro, fechei,
liguei e ia saindo. Aí o Renato veio. O Renato meio com medo, assim, ele batia no vidro dele. Zé Emílio, volta, Zé Emílio. Pô, eu falei, Zé Emílio, volta aí, Zé Emílio. Vamos lá, velho. Não vai embora, que sem você a gente não vai conseguir terminar esse disco. Ele, não, Juninho, não vou mais, o que lá. Aí já acabou convencendo, a gente voltou lá. Rapaz, o Renato Russo, quando eu ouvi a Legião, as primeiras vezes eu vi no rádio, assim, tocava. E depois, o meu filho Moreno era pequeno e ele e os amigos dele adoravam esse, né, sobretudo Legião. E eu ouvia no rádio, achava as canções, assim, longas, com as melodias erráticas, que eu não entendia como é que as crianças e os adolescentes e os jovens aprendiam aquelas canções, porque uma vez eu fui ver um show e todo mundo cantava aquilo tudo, entendeu? Um negócio, aquela coisa longa, e sem a melodia não tinha essa forma redonda. Mas tinha um programa com o Chico Buarque, eu tinha um programa com o Chico Buarque na TV Globo, Chico e Caetano, e aí nós convidamos Legião. Vai entrar pro currículo, vai ser joia. Uma menina me ensinou quase tudo que eu sei. Era quase escravidão, mas ela me tratava como um rei. Nesse dia foi uma... Eles vieram todos, e a turma tocando e tal, e o Renato liderando e falando mais, conversando com a gente. E no ensaio já ele fez aquelas danças que ele fazia, meio luta oriental, meio coisa... Tinha a ver com os grupos ingleses, que eu não conhecia bem, mas eu fiquei fascinado com o jeito dele. Aí vi um negócio nele que eu não tinha visto, não sabia. Porque eu via as gravações. E nesse dia que eu vi, eu falei com ele: puxa, mas você tem um negócio aí? Ele falou: tem, sim. Yeah! O Renato, inclusive, vai com a camisa Plebe Hood, né? Nessa apresentação. Há um estranhamento nítido do Caetano, especialmente, do próprio Chico, em relação ao que eles estão vendo, né? Eles percebem ali que há uma outra maneira de se apresentar a música jovem para os jovens do Brasil, né? Eu acho que ali fica muito claro o limite das gerações. Ali está a geração Coca-Cola, diante da geração MPB. Eu adorei o Legião Urbana, cara. Não sabia que o Renato Russo fazia assim. Pô, adorei aquilo. Quero aprender aquilo tudo. Primeiro show com o Capital Inicial na formação, que depois foi em frente, foi esse do Rio de Janeiro, do Circo Voador, que foi o segundo show do Dinho. O primeiro foi aqui na UNB, a estreia, o segundo show já foi lá no Rio. Pra mim, eu já entro no Capital um mês depois na UNB, um mês depois no Circo Voador, algumas semanas depois aqui em São Paulo, no Sesc. Então, eu já tô no olho do furacão. Assim que eu entro, as coisas já estão... Já tá Brasília para exportação. A produtora do Lobão, a Leninha Brandão, ela gosta da gente e põe a gente. E aí ela leva a gente pro nosso primeiro show em São Paulo. Foi um evento no Sesc Pompeia que reuniu as principais bandas paulistas da época. Nós estamos falando de 83. Tinha esse show e aí, para esse show ser mais abrangente, eles resolvem incluir uma banda de Brasília e uma banda do Rio. E a gente faz nosso show, primeiro, a primeira banda, a gente abre o negócio. E depois da nossa performance, eu vou lá para a plateia para ver as outras bandas. Todas maravilhosas, dentro do nosso conhecimento e do que... Todas, sim, fantásticas. E aí eu ouço pessoas comentando, aquela banda de Brasília, legal eles, como chama mesmo? Eu ouço pessoas falando assim, primeira vez também. Eu falo, gente, a gente agradou. Nós fomos convidados a tocar na noite de encerramento do Napalm. Napalm era a casa punk muito conceituado, era a casa punk de São Paulo. E todas as bandas, né, os Titãs, o Iê, o Ira, toda a galera tinha passado por lá, inclusive a Legião tinha passado por lá, aí armaram
pra gente ir lá também. Aí, estando em São Paulo, a gente viu como a realidade do punk, do pós-punk, era tão diferente do nosso. Nesse show, a gente se sente em casa. Pela primeira vez que eu tava lá, vendo o público chegar no SESC Pompeia, e parecia a nossa turma. As pessoas vestidas como nós, as pessoas com cabelo como nós, como aqui. A gente fala, é aqui em São Paulo, não no Rio. É São Paulo, onde tem uma cena mais próxima de nós. Eu lembro que a gente foi no ensaio do Ira. Pô, que bacana, cara, eles tocam que nem a gente. Olha que legal, o cara usa a guitarra ao contrário. Pô, que... Era muito legal essa troca de formação. Então, isso foi meio importante. Então, a partir daí, a gente pensou, galera, né, o nosso futuro é fora de Brasília. Quando a gente gravou a nossa primeira fita demo aqui em Brasília, a gente gravou Descendo o Rio Nilo e Leve Desespero. Isso foi em 83, final de 83, início de 84, se eu não me engano. E essa demo que foi para a rádio Fluminense, no Rio de Janeiro. Um dia, esse diretor artístico da CBS foi na rádio Fluminense para se inteirar, ver quais eram as novidades, e o João Barone estava lá presente. O Barone apresentou, olha, essa banda de Brasília aqui é muito boa, eles estão sem contrato ainda, pega esses caras. E aí foi que veio o nosso primeiro contrato com a CBS. Isso foi em 84. Primeiro show da Plebe do Circo Voador, justamente abrindo os Paralamas, né? Depois de São Paulo. Né? Depois de São Paulo, né? Foi a primeira vez no Rio, né? A gente falou, ah, vamos tocar no Rio, vamos pedir um cachê, né? Até então a gente não tinha ganho nada, né? Então vamos pedir um cachê, né? Aí vamos, ó, nosso cachê é 3 mil. Aí Osvaldo, não. Aí a gente, não, então, isso ligando de Brasília, então 2 mil. Não. Então 1000, também não. Então 500, a gente paga pra tocar, mas pelo amor de Deus, deixa a gente sair de Brasília. A primeira vez que eu vi os Paralamas, a primeira vez que eu vi alguém dos Paralamas, foi na sala de ensaio, a famosa 2090, a sala que dividimos com a Legião Urbana. Né? A Legião Urbana meio no comecinho. Aí, de repente, chegou um cara do Rio, assim, não muito sociável, de óculos. E eu lembro que eu cheguei na sala e ele tava lá, assim, tocando guitarra, e eu vi que tinha usado meu equipamento, né? Aí ele tava lá, não muito social, aí falaram que era a banda do Paralamas, mas é uma banda que não levava muito a sério, ela tinha aquele som meio Police. Aí beleza, aí quando a gente voltou no ensaio seguinte, no dia seguinte, eu fui ligar meu equipamento, cadê? Aí falei, filho de uma égua, aquele carioca safado, ele queimou meu pedal, vou pegar esse cara. E lembra que eu conheci o Ebbett tava sentado, né? Chegando no Rio, já munido com a música Minha Renda, a gente ia tocar com os Paralamas, mas eu não tive medo não. Eu vi o cara sentado, não parecia nenhuma ameaça, não. Aí, de repente, quando eu chego lá no Circo Voador, chega um cara gigante, que história é essa que eu quebrei seu pedal? Falei, não, foi o Rico. O Rico não foi o Rico, pelo amor de Deus, que foi. Aí, quando a gente subiu no palco, eu já fiquei assim, ah, não, cara, o cara já tá querendo me pegar, né? Já tá querendo me pegar, assim. E aí, eu vou tocar, a gente passou a som e tava passando a música Minha Renda, né? Então, você me prometeu um apartamento pra mim, eu falei, ah, não, cara, quando eu chego, já sei que você ganha muita grana, aí eu cantei, né, vamos mudar meu nome pra Hebe de Viana, mas aí eu vim de longe e ele tava sorrindo. Aí eu... Fazer pra ganhar muita grana, vou mudar meu nome para Hebe de Viana. Em 1999, apareceu a oportunidade de juntar a formação original da Plebe de novo pra fazer um show em Brasília. A gente fez o show Formação Original, foi uma noite mágica. Duas semanas depois, os Paralamas vieram para Brasília e eu falei, ah, vou ficar em Brasília um tempo, né, para ver o que acontece, né? Eu lembro que eu tava morando em Nova York nessa época, né? Aí eu tô lá na van e o Ebbett, ó, Felipe, tem um negócio para você. Aí ele me deu uma caixa, assim. Aí eu fiquei, porque vindo dos Paralamas, eu sabia que ia ser sacanagem. Aí eu pensei que ia ser aquela, sei lá, pica de tudo, né, que você abre aquele negócio na tua cara, né? Aí quando abriu, aí eu vi uma grila. E o Ebbett do lado só olhando, a equipe inteira olhando, assim. Aí quando eu abri a caixa, eu vi que era um pedal, quer dizer, não o mesmo, mas um pedal igual, novinho. Aí eu falei, que isso, cara? Ficou doido? Aí, 17 anos depois do episódio, o Ebbett baixou a cabeça e disse, sim, Felipe, foi eu que queimou seu pedal. Confessou. Era um lance musical, mas era um lance de protestar mesmo, de chocar, de querer aparecer pros amigos, de querer ganhar as meninas, de querer ser diferente, tipo, de
que a gente ia, digamos, pros Girafas e a gente via filhinho de papai correndo de carro e tudo mais, e a polícia parava e não fazia nada. E a gente que era filho de professor, tudo ia em cana, coisa assim. Acho que esse é um dos fatores também que levam as nossas letras serem super diretas e bem políticas e as pessoas até dizem um pouco agressivas, assim, né? A leva que conseguiu estabilizar o rock de Brasília, né? Mudar o eixo Rio-São Paulo para um triângulo, assim, Brasília, Rio-São Paulo, foi essa leva que foi Legião Urbana, Capital Inicial, Bleb Hood e tudo mais. A gente assinou com a Yamai Odeon, graças a duas pessoas, né? O Hermano Viana, o irmão do Herbert Viana, que ficava dando a fita, tudo. Obviamente o Herbert Viana também, influenciado por ele, e pelo Renato Russo, que fazia muita pressão lá dentro. O Concreto Já Rachou, que foi nosso primeiro disco, ele realmente foi um marco. Foi um marco por várias razões. Pode pegar, por exemplo, a lista dos 300 discos mais importantes da MPB do Arthur Dapiev, o Concreto Já Rachou tá lá. O primeiro disco meio que engatou sozinho. O primeiro disco, Concreto Já Rachou, foi jogado no mercado. Foi um produto novo que estavam querendo lançar, chamado Mini LP. Era uma bobagem, assim, né? Vamos cobrar menos, mas vamos lançar com o mesmo tamanho. Falei, cara, vamos fazer o seguinte, então. A gente levou o Black Market Clash, né? Que era o EP do The Clash, que era desse tamanhinho, né? 10 polegadas. Bacana. Isso sem o Mini LP, aí o lojista não pode cobrar em cima, né? E claro que não concordaram, porque a gravadora nunca ouviria alguém, né? E aí, conclusão. Venderam a preço normal, mas mesmo assim o disco passou de 300 mil cópias, né? Só que você tem que entender que naquela época era uma época pré-jabá, não existia jabá. As rádios eram livres para tocar o que quisessem. Então, a música que as rádios escolheram foi Até Quando Esperar. E Até Quando Esperar estourou. Estourou de um jeito tal que a gente fazia chacrinha semanalmente. Até quando esperar, a plebe ajoelhar, esperando a ajuda de Eu me lembro que na Poligram eu tinha muito interesse no Plebe, que estourou no primeiro disco e que tinha também uma música bastante interessante, mas aí já não dava, já era da Yamai, entendeu? Me lembro da CBS lá no Rio de Janeiro, Praia do Flamengo, 600, sei lá o número do prédio, cara. Aí você subia até o último andar, cara. Aí você entrava naquele ambiente de granito preto, cara, e discos de ouro pendurados na parede, cara, e aquela coisa, vidro, mesas de vidro e parará. E a gente olhava aquilo e falava, meu... O fato da gente estar ali não quer dizer que a gente fizesse parte, porque a gente não era ninguém. E a gente não vendia. E ninguém dava a menor bola pra gente. Então chegamos aqui em São Paulo no começo de 85 com esse compacto debaixo do braço, que tocava só em rádios independentes. Então, em 85, acontece uma coisa muito difícil, é um ano muito difícil pro Capital. Então, a gente ficou dentro dessa gravadora gigantesca, com medalhões que vendiam milhares, milhões de discos, e a gente, sabe, não tinha para onde ir, não tinha para onde correr, eles não davam nenhum apoio, e a gente querendo fazer o LP. O LP realmente é onde a bola, o pontapé inicial do jogo, né? O compacto é um aquecimento. Até que a gente, quando eles falaram, a gente não vai gravar vocês. Aí a gente falou, então dá rescisão de contrato. Aí eles assinaram lá, sem multa, sem nada. E a gente ficou de novo sem contrato. Mas o Marcelo Castelo Branco apareceu na parada. E eu me lembro que eu fui buscar o Dinho aqui na Gávea, em cima de uma padaria, num bar. A gente paguei um sanduíche para ele, ele completamente duro. E eu também, né? Os dois completamente, cada um eram dois jovens, início de carreira, né? Mas acreditei muito no que eles tinham. Comecei a trabalhar com eles, a gente começou a fazer o disco em São Paulo. E era uma época, enfim, espetacular, enfim, todos absolutamente duros. Já Poligram. Já Poligram, todos absolutamente duros. Aí começamos a fazer o disco, onde tinha música urbana. E o disco explodiu, vendeu 250 mil, 300 mil discos na época. O primeiro vinil do Capital. E aí a gente continuou o trabalho. Contra todos e contra ninguém, o vento faz sempre nunca tanto. Estou só esperando o que vai acontecer. E foi aí, pela primeira vez, que a música urbana, que é a música, o carro-chefe do disco, estourou. E a música tocou muito. E eu me lembro andando pelo centro de São Paulo um dia e eu vi, na rua, assim, uma loja de discos, tinha muitas naquela época, tocando o nosso disco, bem alto, nas caixas de som, assim, pros pedestres, né?
passando. Povo passando e ouvindo, né? Psicopata, inclusive, era a música, né? Eu falei, meu, olha só, eu acho que isso, acho que nós demos finalmente o primeiro passo. E o disco vende em 4 meses. Ele acaba, a gente grava em janeiro, mas ele acaba sendo lançado no segundo semestre de 86. E ele vende, em 3, 4 meses, ele vende 250 mil discos. Então, ninguém, todos nós ficamos boquiabertos. Ele vende mais do que o primeiro disco da Legião e o primeiro disco da Plebe Rude também. Então, ele é um estouro de vendas. Vamos divulgar, fazer divulgação. Divulgação, programa de rádio e TV. Qual era o maior programa de TV brasileiro na época? Era a discoteca do Chapinha. Bem, o que a gente achava na nossa, né, ingenuidade era que era chegar lá, tocar e ir embora, né? Que a gente não precisava, não tinha nenhuma moeda de troca. Moeda de troca era a nossa presença no programa, né? Nós, como uma atração popular, tocando uma música de sucesso no rádio. Mas, rapidamente, descobrimos que não existia almoço grátis, que existia uma troca. E essa troca consistia em participar dos playbacks, ou seja, são bailes de periferia, né? E esses bailes, eles tinham atrações, que eram os artistas que apareciam no programa do Chacrinha. E você ia lá e fazia um playback, que é tocar sincronizado com a fita. Você não montava uma estrutura de show. Você simplesmente chegava, tocava 5 músicas, fazia mímica e ia embora. Então você fazia isso num, entrava no carro, ia pra outra, ia pra Pavuna, sei lá, pra outro bairro, Belfor Roxo, entrava em outro baile, fazia outro, ia para um terceiro, você passava a tua noite inteira rodando esses bailes, tocando 2 músicas em cima de algumas tábuas para um povo que ficava meio assim, bom, o que esses caras estão fazendo aqui, né? Existia um troco que não passava pela direção da Globo, mas passava pela produção do programa do Chacrinha. Eu me lembro que a gente viajava em 2 carros, 2 Opalas com ar-condicionado 4 e 100, né? Era o carrão do Brasil na época. E aí um dia o motorista de um... Vem cá, olha aqui, vem cá. Aí ele abre o porta-malas. Meu, é a primeira vez que eu vi fuzil, metralhadora. Tinha até granada, tinha um arsenal. Tinha até granada no porta-malas, cara. Assim, ia um carro, um segurança, um carro, sei lá. Por segurança, ele falou, não, uma vez fecharam uma rua aqui, sabe... Eu falei, quer dizer, se fecharem a rua, o quê? A gente vai trocar granada e tiro? É. Acho que foi o Dinho que deu a declaração na Folha. É. E a gente contou essa história dos playbacks, enfim, que como funcionava. E aí isso foi uma bomba. Então, foi um ato de coragem. Mas as consequências também são surpreendentes. Nos torna muito mais famosos. Aí é que tá, a gente aparece sem parar na televisão, aí a gente faz Fantástico, aí a gente começa a fazer Globo de Ouro, a gente começa a fazer todos os programas da Globo, a música toca cada vez mais, nós nos tornamos... Ou seja, esse episódio acaba nos dando uma exposição gigantesca. Acho que o objetivo principal que a gente tinha para turnê, acho que a gente estava passando, que era... A gente estava buscando a divulgação, né? Que essa turnê daria pra gente. E fazer um show que agradasse as pessoas, né? Que se as pessoas ficassem satisfeitas e contentes. E foi o que aconteceu, tem acontecido, aconteceu isso ontem também, aqui em Brasília. À medida em que a turnê foi andando, os americanos, os ingleses, iam nos dando cada vez mais espaço. Podia usar mais som, mais luz. Até que, em Brasília, pela primeira vez, o Sting vem falar com a gente. E aí, pô, vocês são muito bons, de onde vocês são? Ah, essa aqui é a nossa cidade, nós somos de Brasília. Ele nos cumprimenta, nos dá os parabéns, assiste o show. E para nós é muito gozado, porque a gente ouve o Police desde 80. Então, aquele cara era um herói pra gente. Finalmente, depois de 2 anos fora de Brasília, a gente volta tocando com o Sting. E eu acho que ali é a primeira hora que as pessoas se rendem àquelas bandas. A Legião, a Plebe, a Capital. Finalmente, as pessoas dizem, uau, olha o que esses caras estão fazendo. Os jornais passam a nos tratar com mais respeito, as rádios também. E tudo muda. Há 3 anos mágicos, digamos assim. 1985,
que é o ano do Rock in Rio e é o ano dos Paralamas. 1986, que é o ano da consagração da Legião e da gravação do primeiro disco da Plebe Rude. E 1988, que é quando a Legião chega ao topo. Sabe, quando aquele guri ganha o brinquedo, era assim que ele estava. Mãe, eu vou fazer o show da minha vida, porque adoro Brasília, eles estão me esperando. Mas ele saiu tão feliz que eu achei que foi... Sei lá, eu acho que foi um dilúvio que caiu na cabeça dele. Ele queria que a estrutura do show fosse que nem show do Bon Jovi e queria que aquilo fosse entregue embrulhado para presente. Ou seja, ele meio que deixava claro que estava considerando que aquele show seria um presente para a cidade, né? A gente estava no palco e realmente o palco era um pouco baixo. Não era tão alto. Talvez mais baixo que esse alambrado. Talvez. Ele sente uma certa apreensão, né? E aí ele faz a referência ao famoso documentário dos Rolling Stones, o Gimme Shelter, onde um fã é morto pelos Hell Angels, que tinham sido contratados para fazer a segurança do show durante a apresentação dos Stones, né? E aquilo teve uma grande confusão, um dos shows mais conturbados da história do rock. Então o Renato, de certa forma, tem uma visão de que isso poderia acontecer também em Brasília. A gente esperava o público, mas... Não esperava o público com aquela vibe, entendeu? Que foi. Então, o que aconteceu, pelo que se sabe, os ônibus já chegavam na rodoviária, que era ali do lado do Mané Garrincha, destruídos, né? Eu lembro que eu estava chegando pro show e já no chão, no asfalto, né, do eixão, muito vidro estilhaçado. Ou seja, os ônibus que já tinham chegado já tinham sido também vítimas de vandalismo, né? Por vários fatores. Eu acho que havia a própria experiência do Badernaço, era uma referência para as pessoas, porque a divulgação, a propagação do Badernaço mostrou que a cidade sabia fazer barulho e também podia ser, em alguns momentos, incontrolável, né? Então, os protestos do Badernaço acabam ecoando no show do Mané Garrincha, uhum. Porque o quebra-quebra é muito semelhante ao que tinha acontecido na própria rodoviária do Plano Piloto, naquele protesto contra o governo Sarney. E quando isso acontece, isso, a gente está falando de horas antes do início do show. Há também um grande tumulto na entrada do estádio. Quando a gente entra no estádio, a gente percebe que o clima de tensão continua, porque a polícia utiliza cães, pastores alemães, para também tentar, de certa forma, colocar uma ordem nessa atmosfera conflagrada de tensão. Faixas de protesto contra o governo Sarney foram rasgadas e o atraso para o início do show, por conta do tumulto do lado de fora, porque muita gente não tinha conseguido entrar, então havia milhares de pessoas que ainda não tinham conseguido entrar, sendo que já havia milhares de pessoas dentro do estádio, tudo isso causou um clima de tensão muito forte. Eu sei que a gente começou e começava com que país é esse, né? Din, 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 din. E era a gente saindo do Sarney, ou seja, o país estava uma desgraça, né? Bem... Essa música, que país é este? Foi assim, riscou o fósforo e jogou na gasolina. Aí pronto, aí. E aí a coisa foi perdendo o controle. Então, nós estamos no céu. Quando a banda sobe ao palco, as primeiras palavras do Renato para a plateia são: boa noite, Brasília, a gente está aqui para se divertir, não é? Legal, mas o repertório... Muitas das músicas eram pesadas. Pesadas não só na sonoridade, como nas letras. Essas músicas têm uma carga de contestação muito forte. Essas músicas refletem a adolescência do Renato e da sua turma em Brasília, né? Então, por mais que elas estavam sendo cantadas naquele momento por um Renato quase trintão, ao serem apresentadas para milhares de pessoas, mais de 30 mil pessoas, naquele momento era quase que um acerto de contas do próprio Renato com o próprio passado. Era como se ele estivesse voltando aos tempos de aborto elétrico, sabe? Era como se ele estivesse voltando àquela Brasília silenciada, aquela Brasília controlada pelos militares de 1978, quando aquelas músicas nasceram. Então, o Renato, quando mostra de novo para a cidade aquelas músicas, naquele contexto, ele, de certa forma, fecha o seu ciclo, né? E isso tem um preço.
acontece que o tal cheiro ele está antes de renome apareceu voar. Ele no show faz essa sequência. Uma pessoa consome droga, que vai consumindo drogas. Primeiro consumiu maconha, depois passou para cocaína, depois tomou ácido e a plateia reagindo de uma forma bem entusiasmada, né, às menções às drogas. E aí, depois que ele enumera algumas drogas, no final ele fala, e aí ele ficou assim, aí ele faz um gesto de quem ficou assim, debilitado mentalmente por causa do excesso do consumo de drogas. E aí a plateia novamente tomou uma rasteira, né? Minutos depois dessa descrição do que acontece com a pessoa que usa drogas, o Renato é agredido por um fã. Ele não pode vir ao show. Quando aquele rapaz pegou e não queria largar de jeito algum o pescoço dele, meu primeiro pensamento foi preocupação pelo meu irmão. Pensei em Renato Russo nem nada. Eu fiquei, gente, que é isso? Ele tá esmagando o meu irmão, tá sufocando. E depois, o que veio em seguida, racionalizando, né, aí, sem a coisa do irmão, veio o pensamento sobre Renato Russo. Ele não vai dar mais o show. O Renato percebe que os seguranças estão batendo num fã que tentou invadir o palco, tentou ultrapassar a margem de segurança, né? E o Renato passa a falar diretamente com os seguranças. Para agora! Solta ele! Solta ele! Solta! Então o Renato, naquele momento, perde a adesão dos seguranças também, né? E o público, obviamente, também se divide e passa a partir para o confronto com os seguranças, a tentar forçar uma entrada. Cidade babaca! Talvez tenha sido aí o grande erro de avaliação do Renato no show do Mané Garrincha. É por isso que a gente só volta aqui de, sabe, ano e meio, ano e meio. Não dá pra se divertir, pô. Era impossível fazer um pacto de cumplicidade com 40 mil pessoas ao mesmo tempo. O que para alguns era entendido como uma ironia bem-vinda, como uma crítica, para outros era entendido como uma afronta. Com o passar dos minutos, eu acho que o Renato vai percebendo o quão grave foi aquilo. A agressão que ele sofreu durante o show. E aí ele vai ficando cada vez mais tenso e as suas próprias reações já não são mais tão brincalhonas. Se o barco está afundando, vamos todos afundar juntos. Eu sinto muito, essa é para todos nós. Desses alambrados que eu relatei aqui no começo, eles começaram a sair, e eram muito pesados, a sair da frente e passar de mão em mão. E aí o nego chegou. Chegou e começaram a jogar bombas, cabeção de nego, desse tamanho, mas tipo bananinhas de dinamite, no palco, né? Então você tá tocando assim, aí vem o hold pra apagar com água. Hein? Atenção, o circo tava em curto-circuito. E aí uma hora o Renato, que era o dono da bola ali, o microfone na mão, chega e fala: nossa última música, tchau, boa noite. Pum, e... Chegaram batendo em nós aqui, a gente sem saber por que tava apanhando, entendeu? O negócio é o seguinte, não, a gente toca pra viver o choque, pra ver porra de roubado, roubado! Eu sou legião, não, eu sou legião ladrão, rapaz! Botou o pessoal de Brasília lá embaixo. Decepcionei com esse filho da puta, vou rasgar mesmo. Vou rasgar. Acabou, legião pra mim morreu. Esperando 2 horas. Pra entrar nesse porqueria. De onde você é? Da Bélgica. Que país é esse? Ficar falando isso e agir dessa maneira, não desrespeitando o público? Acertou meu olho na entrada lá, ó. No carnaval nós fizemos um médio de 280, quase 300 atendimentos e nós fizemos essa média aqui hoje também. A gente foi pro camarim e ficou esperando horas. Mas não tinha como. Não tinha como continuar. E pra piorar as coisas, no dia seguinte, em frente ao bloco,
do Renato, aparece uma pichação na parede do posto de gasolina. Legião, não voltem mais. E acho que das coisas que aconteceram depois do show, talvez essa tenha sido a que mais tenha magoado o Renato. Depois daquele problema de Brasília, a gente decidiu fazer uma coisa mais organizada. Partiu da gente. A gente fazer uma coisa mais organizada, palco mais alto. Não tinha mais como a gente ficar perto do público. Não tem como você tocar num palco de 2 metros de altura para 50 mil pessoas. E no ano seguinte, no disco seguinte, virei o 4 Estações. Que então foi exatamente aquilo que aconteceu em Brasília, só que pro bem, na paz. E também foi um disco que teve muita expectativa, porque a gente demorou quase 1 ano para gravar. E foi a primeira vez que a gente demorou muito tempo para lançar material. Quer dizer, o 4 Estações, o Que País É Este é de 87, o 4 Estações é de 89, foram 2 anos. E estava todo mundo realmente esperando. A gente veio dessa turnê, dessa experiência maravilhosa do Concreto Já Rachou. Gravamos o Nunca Fomos Tão Brasileiros. E nessa época, o governo Sarney foi lançado 2 planos econômicos em seguida. O Plano Cruzado 1 e o Plano Cruzado 2. E com isso eles estragaram a economia. E sem dinheiro, a economia não roda. E a indústria fonográfica também foi atingida do mesmo jeito. Então, eles lançaram o disco e deixaram o disco a trabalhar por si só. Esses 2 discos, Independência e o disco seguinte, Você Não Precisa Entender, eu acho que são discos... foram enganos do Capital, principalmente o disco seguinte, Você Não Precisa Entender. Acho que esse é o pior disco do Capital. E, de novo, porque... Primeiro, por causa desse caos que havia em torno de nós, também por causa de abuso de drogas, também pela autoindulgência e pelo fato da gente simplesmente ter dado as costas. Eu acho que a gente é incapaz. A gente não tem o conhecimento musical para preparar um disco. Nós simplesmente não sabíamos tocar, eu não sabia escrever. Eu acho que é inviável. Então, eu convido o cara que foi um dos coprodutores do primeiro disco a entrar para o Capital. O nome dele é Elcio Barretti, o apelido era Bozo Barretti. E ele era um cara que não tinha uma formação roqueira. Ele acaba quase que tomando conta da banda. Aí é que tá, nós não sabíamos. Ele dizia, olha, é assim. E como nós não sabíamos tinha nada... Tinha uma lacuna e ele foi preenchendo. Ele foi preenchendo a lacuna. Foi engraçado porque foi o seguinte, entrou o Collor, né? Saiu o Sarney, entra Collor. Collor chega, pum, pega o dinheiro de todo mundo. Aí quando eu vi, eu tinha 50, não sei nem que moeda era, Najaras Turetas, não, era cruzeiros antigos. Aí era isso que você tinha pra viver. E a gente ia começar a ensaiar pra turnê do 4 Estações. Aí eu lembro, e o Renato, homem de palavra, como era, falou, vou recuperar tostão por tostão. O cara roubou o dinheiro que ele tinha para comprar o apartamento dele. Aí ele falou, ah, é? Agora vamos para a estrada, vou recuperar até o último centavo. E com 4 Estações, a gente virou uma grande banda pop. Foi um momento pop. A gente saiu na Veja, entendeu? Daquele disco, a gente teve, acho que, 9 hit singles. Foi uma coisa absurda, porque não são músicas comerciais. O disco abre com Parece Cocaína, Mas É Só Tristeza, Talvez Tua Cidade... Muitos temores nascem do cansaço e da solidão. E o descompasso e o desperdício herdeiros são agora da virtude que perdemos. Isso assim, eu fui chamado Olavo Bilac do rock, né? Tudo bem, mas de repente, tocou no rádio, todo mundo se identificou, todo mundo gostou, pop. E nos 2 discos seguintes, a gente consegue lentamente recuperando o prestígio. Então, no disco seguinte, se chama Todos os Lados, e esse sim é elogiado pela crítica, de novo. Então a gente nesse que voltam as guitarras. Voltam as guitarras, o teclado dá um passo para trás. É quando começa a minha parceria com o Alvin L. E esse disco vai bem no rádio, várias músicas tocam no rádio, e o Capital consegue recuperar a curva que estava descendente, ele começa a ascender de novo. E, ironicamente, justamente quando a gente está num bom momento, eu tenho uma briga com o Fê e saio do Capital. Terminou o contrato com a EMI e daí a gente
fez o mais raiva do que medo. Era independente, dependia muito da gente ir para as rádios, fazer nossas conexões e tudo. Mas foi um período muito difícil, né? Porque o André estava precisando voltar para Brasília, eu estava começando a questionar se tudo aquilo valia a pena. Me lembre que tudo você tem que colocar no seu contexto. Era o governo Itamar. A gente estava numa hiperinflação de 4.000% ao ano. A gente ainda morava no Rio de Janeiro, só dependendo de Plebe Rude. Não dava. Era pouco dinheiro, não dava para pagar aluguel, não dava para fazer nada. E a gente teve que tomar uma decisão. Ou a gente volta para Brasília, volta a morar com os pais, ou o Felipe tinha a chance de ir para os Estados Unidos começar a vida dele lá. E eu tive a chance de fazer um concurso, passei num concurso e cada um foi para o seu lado. Aí eu comecei realmente a questionar, será que tudo isso vale a pena? Essa relação toda, pô, tanta coisa que eu podia ter feito na minha vida, né? Mas também, no meio desse questionamento, foi justamente quando meu pai faleceu. Aí, pra mim, a gota d'água foi quando eu tava na UTI e chegou uma enfermeira e pediu autógrafo. Pedindo autógrafo? Tô na UTI lá do meu pai, tá pedindo autógrafo. Showbiz louco brasileiro é isso? Que, eu não sei. Me bateu de uma maneira ruim, assim, e eu fui embora do Brasil. Fui embora do Brasil em 94, sem me despedir de ninguém. Eu simplesmente fui embora e mudei pra Nova York. Eu fiquei 6 anos lá. Aqueles anos todos que passaram, foi um grande velório do Ayrton Senna. Entendeu? Pra mim foi aquela coisa daquela esperança que eu, pelo menos, eu sentia, sabe? Desde a época do Tancredo, depois o Tancredo morre, aí depois veio as eleições, todo mundo levando a maior fé. Tá bom, é o Collor, mas quem sabe, né? E, de repente, deu no que deu, e a cada dia que passa, você vai descobrindo que a situação é pior do que você podia imaginar. O Renato passava por um período muito difícil, né, da vida, porque ele tinha tido um relacionamento muito intenso com um norte-americano. O Renato tinha idealizado um relacionamento quase eterno, para sempre, e ele acaba se decepcionando com esse cara. O Renato dizia que muitas das letras do disco 5 da Legião Urbana foram influenciadas pelo aquele momento da relação deles, e o disco Stonewall Celebration Concert é, digamos, o epitáfio da relação deles. Assisti o dia que ele saiu o exame positivo. Ele estava internado numa clínica, porque tinha tido um daqueles problemas, enfim, surtos de alcoolismo, aquela coisa. Aí o pessoal botou ele numa clínica. Ele tinha quebrado o quarto do hotel, sei lá, aquelas coisas de biografia, de... Sim. Mas aí, lá, como era o momento, era 89, era bem o auge do lance da contaminação, do HIV e tudo, fez-se o exame e a gente viu o exame positivo. Então, nesse período de 90 para 96, a gente fez os 5, o Descobrimento do Brasil, Música para Acampamentos, ainda fizemos o Livro dos Dias, A Tempestade, e gravamos também uma outra estação, e ele gravou ainda o disco em inglês e o Equilíbrio Distante. Stonewall Celebration, né? Eu só soube da doença numa das últimas vezes que a gente falou por telefone, que a gente estava gravando A Tempestade, isso em 96, e eu lembro que eu ficava no estúdio o dia inteiro, eu e o Dado, praticamente, só. Ele já não estava mais indo ao estúdio, só que eu não sabia que ele estava doente, para mim, ele... E chegava todos os dias, às 2 horas da manhã, ele me telefonava para fazer os comentários sobre o material que eu havia entregado às 10 da noite. Então, imagine você, todos os dias, trabalhando de 9 da manhã às 10 da noite... Aí, depois, às 2 da manhã, tum, aquele telefonema para cobrar coisas que foram feitas e tarará, tarará. E teve um dia que ele ligou e eu não aguentei. Aí eu falei, muito fácil para você, né, Sua Majestade Renato Russo, ficar em casa, você fica em casa e a gente trabalhando o dia todo, aí você recebe e fica dizendo que gosto. Por que você não vai no estúdio? Por que você não está lá no estúdio para a gente não ficar perdendo esse tempo de ficar fazendo e refazendo as coisas? Eu realmente fiquei bravo, fiquei puto. Aí ele... Eu tô doente, porra!
Eu tô doente, porra! Será que você não percebe que eu tô doente, porra? Mas aos poucos ele foi se deprimindo, ele foi ficando bem mais introspectivo do que ele era, né? Ele foi se fechando mais num círculo menor de amigos. E aí foi se deprimindo, e na realidade o laudo médico, né? O laudo de morte e tudo, foi morte por depressão, não foi pelo HIV. Dado estava na hora que o Renato morreu. Estava dentro do quarto, acho que estava dentro do quarto do Renato. Ou poucos minutos ou horas antes, mas vai todo mundo até lá se despedir dele. Porque tem uma espécie de olha, foi. Foi uma despedida. Foi muito triste, porque ele realmente definhou, ficou... A gente falou, olha isso, cara. 96 era uma coisa que a gente vinha fazendo desde que éramos adolescentes. Tinha acabado? Como pode acabar assim? Não, a gente precisa fazer alguma coisa. E o jeito que a gente encontrou foi, pô, vamos voltar ao Capital, vamos voltar a tocar, meu. Alguém precisa levantar, a bandeira estava no chão. E nós víamos o que tinha acontecido em Brasília como uma bandeira. A gente via rock de Brasília. Nós não somos do Rio, não somos de São Paulo, não somos dos grandes centros, não temos padrinhos, não conhecemos ninguém no show business, e a gente chegou lá. E era uma bandeira que a gente levantava com orgulho. Eu tenho uma fantasia idiota, porque que eu me defendo, né? Para mim, ele está sempre no Rio de Janeiro. Sempre no Rio de Janeiro. Enquanto a gente tiver, ele é muito presente na vida da gente. A morte do Renato ressuscitou o Capital, de certo modo também. Chegou um momento, inclusive, que eu achei que a banda não ia dar certo, não ia mais dar certo, e tentávamos convencê-los a fazerem concurso público. E realmente a banda caminhava para extinção, né? Uhum. E meu pai, no dia, falou, pô, Fê, vem cá, você não acha que essa história de Capital Inicial já deu o que tinha que dar, meu filho? Não era hora de você procurar, né, uma outra coisa para fazer? Eu falei, putz, pai, você tem razão, pai. É, mas já acabou esse Capital, né? Acabou. Acho que eu precisava rever um pouco de língua portuguesa, né? Ele falou, tudo bem, pô, filho, eu vou te mandar uma gramática. Né, como um bom professor, né? Aí abri a gramática, o estudo, a língua, e parada as suas regras, tarará. Eu, pô, que legal. Aí eu virei a página, aí eu falei, ah. Aí eu falei, mas por que que eu tô fazendo isso mesmo? Tá, eu vou fazer um concurso, é. Mas esse não sou eu. Esse não sou eu. E aí... aí eu sabia que não era aquilo, entendeu? Eu nunca ia fazer esse concurso. Nunca ia ser um fiscal. Eu fechei a gramática e aí eu sei que na semana seguinte eu falei com o Dinho, depois de 4 anos sem falar com ele, e falei, cara, não tem nada contra você, vamos ver aí o que que dá essa história da gente voltar a tocar junto de novo. 2 meses depois de nos reunirmos, nós fomos procurados pela Abril Music para gravar um disco, e eles nos levam para Nashville. Nossa. Ou seja, o Capital é uma coisa mágica, aí é que tá a reunião entre nós quatro. Quando eu voltei pro Brasil, aí eu vi que a reinserção no mercado da Plebe ia ser muito difícil, porque a Plebe é uma banda diferente, assim. Até hoje me espanto o quanto a Plebe tocou na rádio e o sucesso que fez. Porque é uma banda diferente, uma banda que não fazia concessões, uma banda que não abaixava a cabeça pro mercado. Mas a gota d'água pra mim, que eu vi que, nossa, eu vou estar lascado aqui no Brasil se a gente voltar com a Plebe, é que eu vi os Titãs. Aí, de repente, a câmera abre e eles estão lá ao lado de um papagaio. Tinha um papagaio falante, dançante. Eles estavam fazendo playback num programa com um papagaio. Ah, eu falei, ah, não, cara, imagina a Plebe fazendo isso, entendeu? E, provavelmente, pra você ter carreira no Brasil, você tem que ficar fazendo esses programas de merda, sabe? Os organizadores do Porão do Rock tiveram uma grande ideia de falar, pô, vamos chamar a Plebe Rude pra fazer mais um show. Então, a ideia era fazer um show só. Fizemos o show foi muito legal, muito, muito bacana mesmo. E, logo em seguida, veio um convite, de novo, liderado pelo Herbert Viana. Falou assim, ó, vamos registrar isso ao vivo. A gente fez o grande erro de, quando a gente se voltou, não lavar a roupa suja, não colocar os conflitos à mesa para já resolver. Então, obviamente, depois, na turnê de divulgação do disco, aquilo foi ressurgindo, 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 e
E acabou de novo com o Jander optando dessa vez por falar, eu não quero continuar, eu não acredito mais, saiu. Depois o Gucci, também por aqueles mesmos motivos de não trabalhar a favor da banda, saiu também. E a gente retomou a banda, eu e o Felipe. Eu, Felipe, a gente está com o Tchotcha e o Clemente, que é o guitarrista dos Inocentes, lá daquela época que a gente conhecia, a gente convidou para assumir o posto do Jander. Aí, com a entrada do Clemente, meio que tudo voltou a se encaixar. Me lembrava da plebe da outrora, sabe? Sabe, quando a gente descia no circo voador, detonando tudo, e o Clemente meio que trouxe isso de volta para a banda, né? E o André tá no puta gás, tá entusiasmadíssimo, assim, com o trabalho. Tchotcha, grande baterista, um dos grandes bateristas nacionais. E, paralelo a isso, né, eu sou sócio do selo Sion F, né? Eu produzo muitas bandas independentes, estou com um estúdio bem bacana, Brasília. E eu sempre investi na cena, acredito, sabe, aposto. O resultado disso tudo é que eu virei uma pessoa que lida, que produz, que faz, que trabalha com música. Eu faço música, música... É esse clichê, música é a minha vida, mas é. Então eu tenho um estúdio onde eu componho para cinema, para televisão. Eu trabalho no Banco Central hoje. Tô bem lá, gosto do meu trabalho. Trabalho com gerenciamento de projetos, área administrativa lá. Sou arquiteto, formado em arquitetura. Mas eu nunca abandonei a música mesmo. Música é a minha paixão. Então, você analisando assim... Anos depois, todas essas pessoas, sabe, nem todo mundo continua na música, muitas pessoas, sabe, foram para a produção, muitas pessoas viraram funcionários públicos, mas eu acho que todos meio que carregam consigo ainda essa coisa do faça você mesmo. Imagina só, a gente em Brasília, naquela época, sem nada, sem perspectiva, a gente construiu a nossa vida, sabe, a gente mudou as nossas vidas, a gente construiu algo do zero. E olha que legal, olha como ressoou no Brasil inteiro, olha como ressoa até hoje. 2008, 30 anos depois do aborto elétrico. Principalmente era essa data que ficava na minha cabeça. Puxa, 30 anos atrás, né, encontrei aquele maluco e a gente começou uma banda e hoje a gente está aqui nesse palco para 1 milhão de pessoas. Né? Em plena esplanada. Em plena esplanada dos ministérios. Né? E principalmente reconhecido pela população, né, de Brasília, como algo que é deles. E a gente achava que os ministérios e a obra do Niemeyer era uma extensão do cenário. Quando você filmava de frente o cenário, você via à nossa direita a catedral toda iluminada. Quando nos filmavam de trás, você via a fileira dos ministérios e lá no fundo você via o Congresso Nacional. Então, a impressão que eu tinha lá em cima era que tudo aquilo fazia parte do mesmo projeto, ou seja, a gente estava usando a obra do Niemeyer como parte do nosso cenário. Ou seja, porra, privilégio inacreditável, né? Você não estava tocando dentro de um estádio, ou numa praia, ou... Não, você estava tocando dentro da obra de um dos maiores arquitetos do mundo. Começou, mas deu uma sumida. Faz favor, podia sentar 1 minuto aqui só pra gente ir fechando as coisas, concluindo. Porque é o seguinte, você os viu partir jovens, como ele disse, arrumando a mala, vocês ali, gente e tal, talvez ponderando. E agora que eles voltam, a partir mesmo desses eventos todos, no país inteiro, e especialmente Brasília, que a gente estava falando do show de 2008. Como é isso para você? Como lhe bate?
Olha... É muito difícil. Vou me dar um tempinho, mas continua filmando, viu? Vou refazer aqui a pergunta. Como é que é tê-los aqui outra vez, assim? Eventualmente eles vêm aqui, né? É, olha, é uma experiência que eu acho que é muito difícil de traduzir assim, em palavras, né? Porque realmente, a única coisa que eu me lembro foi uma vez em que eu tentei articular isso de alguma forma e disse que eu tinha chegado a um ponto em que hoje eu aprendia com eles. Então, isso, eles deram uma lição para nós, pais. Tenho mais o tempo que passou, mas tenho.